Matemática, simples, simples, simples e prática. Olá, tudo bem? Espero que sim. Eu me chamo Dimas, sou professor de matemática do canal Matemática, Simples e Prática e preparei essa videoaula com muito carinho, especialmente para você. Saiba do seguinte: cada propriedade que você assimila é uma chance a mais de você se dar bem. No vestibular dos seus sonhos ou no Enem e ter uma profissão legal no futuro, beleza? Então venha comigo. Correção das atividades da semana 4, terceiro ano do ensino médio, PET, volume 4 de 2021, não é, Zé Joinha? Estuda direitinho aí, viu? É, estude direitinho, porque estudar é o caminho para quem quer vencer, não é mesmo? E o tema abordado nessa videoaula será progressão geométrica, PG. A primeira questão diz o seguinte: Roberta iniciou um investimento com um depósito de R$ 1.800 reais no sistema de juros compostos com taxa de 1% ao mês. Isso equivale a uma progressão geométrica cujo primeiro termo vale R$ 1.800, reais, né, o a1, e cuja razão vale Q igual a 1,01. Roberta pretende manter o dinheiro por 35 meses, o que significa que o valor a sacar equivale ao 36 termo da PG. Quanto será o valor a ser sacado? Então ela investiu R$ 1.800 e a fórmula para se calcular o termo geral de uma PG é dado por AN igual a 1, que multiplica Q elevado a N menos 1. Então, A36, o 36 sexto termo, vai ser igual a quanto? Vai ser igual a 1.800, que é o A1, que é o primeiro termo, vezes a razão, que é 1,01. E por que, que razão é escrito com Q na progressão geométrica? Porque a razão em uma progressão geométrica, a gente acha dividindo qualquer termo pelo antecessor. A razão é o quociente de divisão de qualquer termo pelo antecessor. Razão elevado a 35. Por que 35? Porque é n-1 é o 36, sexto. Tira 1 aqui, fica 35. Então, A36 é igual a 1.800 que multiplica 1,01 elevado a 35. quinta potência. E como eu faço isso? Basta você ir na internet procurar calculadora online, né, que você encontra a calculadora completinha. aí. Então, você vai pegar 1,01 e vem aqui onde tem x elevado a y, né, um valor qualquer elevado a outro. Agora a gente vai elevar a trigésima quinta potência, que vai dar 141,66, um tanto de números. Eu copiei e colei. Aí. E multiplicando isso por 1800. Vai dar R$ 2.549.88, né? Então, o valor sacado será de R$ 2.549,88. Vamos à questão de número 2 que pergunta o seguinte: considere a seguinte situação geométrica, essa aqui. Quantos termos são? Olha, você tem duas opções, ou você vai multiplicando por 4 e colocando e conta eles no final. Ou então você joga na regra, na fórmula do termo geral. O AN é o valor do último termo, já o N o n é o número de termos nessa PG, eu não sei quanto que é. O A1 é sempre o primeiro termo aí da fila. O Q é o quociente de divisão de qualquer termo pelo antecessor, aí a gente chama de razão, né? O N eu já disse que é o número de termos e o AN é o valor do último termo. Então, eu venho aqui e substituo esse AN por esse valor do último termo no lugar do A1. Coloco o primeiro. No lugar de Q, eu vou dividir 4 por 1, dá 4. Ou 16 por 4, que dá 4. Então, o Q aí, a razão é 4. Q de quociente de divisão. Agora, se eu pegar aqui uma vez 4... Vai continuar 4 mesmo, elevado a n menos 1. Então, eu já sei que a base aqui vai ter que ser 4. Por quê? Porque depois, eu encontrando bases iguais, eu cancelo as bases e fico com os expoentes. Então, vou novamente na calculadora. Então, eu pego esse número, 6, 7, 108, 864, e vou dividindo ele por 4, porque a base vai ter que ser 4. Dividido por 4, vai dividindo por 4, até chegar em 1. Agora é só contar o número de 4, olha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, né? Porque esse outro aí é do número. Então, nós vamos ter um expoente 13 aqui nesse 4. Se você quiser fazer a prova, basta você fazer lá de novo 4 elevado a 13 e ver quanto que dá. Olha, 4 aqui vamos elevar. A 13 deu quanto? 67, 864. Certinho, olha. 67, 864. Com isso, eu tenho bases iguais. Eu posso cortá-las, né? Sobrou de um lado 13 e do outro N menos 1. Eu passo esse 1 negativo, ele vem para cada 14. Troco eles de lugar aí. N igual 14. Então, são 14 termos. Se você duvidar, pode escrever um atrás do outro aí e contá-los que são 14. 14, certinho? A questão número 3 diz o seguinte: em uma progressão geométrica infinita, o quarto termo vale 1, e o décimo termo vale 2,985984. Qual é o primeiro termo? Então nós temos aqui o A4, que vale 1. Né? Nós temos o A10, décimo termo, que vale 2985984, e pergunta qual o valor do Primeiro termo do A1. Então, aqui para achar o, o primeiro termo, eu vou pegar aqui o A10. E utilizar essas fórmulas aqui, uma delas, porque essas fórmulas estão na sua apostila do PET. Qual delas que eu vou usar? Veja que aqui eu estou lidando com dois termos. Então, eu vou utilizar essa fórmula que tem o m e o n. Isso aqui são dois termos. Então, o an, que é o a 10, que é o maior, o m é o menor, porque aqui tem n menos m. O A10, que é 2985984, vai ser igual ao A4, que é o AM, que é o menor, vezes Q elevado a 10 menos 4, N menos M. O N é o maior, que é o A10, o M é o menor, que é o A4. O A10 eu já tenho aqui, é só substituir, né? 2985984, e o A4 é 1. Então, eu colocar aqui um ou eu não colocar é a mesma coisa, porque um multiplicado por qualquer número não muda nada. Então, vai ficar que leva da sexta. 10 menos 4, 6. Se eu puser também 1 um vezes que leva da sexta, é a mesma coisa. Agora, isso já me dá um indício de que eu vou ter que extrair a raiz sexta desse número. Por quê? Porque aqui está elevado a 6. Se eu conseguir um 6 no expoente é que eu corto ele com esse e acho o valor de quê? Então vou lá na minha calculadora e vou extrair a raiz sexta de 2,98598. Como que eu extraio a raiz sexta desse número? Basta eu vir aqui em raiz, olha, tem raiz, e colocar o um índice 6 aqui. Ó. Quanto que deu? 1,19999, aqui está tão próximo que eu posso arredondar para 1,2, né? Raiz sexta de q elevado a sexta, que eu corto 6 com 6 sobra o quê? Potenciação e radiciação se anulam. E a raiz sexta daquele número lá de 1,1999, 1,2, né? Vamos arredondar para 1,2. A razão é aproximadamente 1,2. E aí eu posso voltar e achar o A1. Como que eu faço? Eu pego aqui 1, um, que é o A4, e uso essa fórmula do termo geral. a n, quer dizer A4, o último termo mencionado aqui no caso, é igual o A1, que eu não sei quanto que é, vezes o Q que eu já tenho, que é 1,2 elevado a n-1. Eu estou procurando o A4, então o n é 4. 4 menos 1, 3. E quanto que é? 1,2 elevado ao cubo. Você vai vir aqui, ó, x elevado a y elevado ao cubo. Que vai dar 1,727. Vou arredondar aqui para 8, né? 1,728. Agora, eu vou passar aqui esse número que está multiplicado para o primeiro membro, ele vai dividido. Quanto que é 1 dividido por 1,728? Dá exatamente 0,5787. Por que então, zero, né? Então 05787 é o valor do a1. A segunda pergunta é a seguinte: qual é o nono termo, a9? Vou usar a fórmula do termo geral aqui e achar. A9 vai ser igual ao a1 que eu já encontrei, que está aqui, olha, vezes o quê? Que é 1,2 elevado a n 1. Como é? A9 n 1 vai dar 8. O n aqui é 9, menos 1 vai dar 8. Então, vou lá, verifico quanto que é 1,2 elevado à oitava potência. Elevado aqui, né? Oitava potência. 4,29, 4,3. Então, a 9 é igual a esse número, vezes 4,3, que veio da potência, 1,2 elevado à oitava potência. Multiplicando aqui, a 9 vai dar 24883 aproximadamente, né? 24883. O A9, o nono termo é aproximadamente isso. Não quer dizer que é exatamente isso, como são números que tem muitas casas decimais, isso aqui é uma aproximação, beleza? A próxima pergunta, quanto vale a soma dos 40 primeiros termos? Aqui é tá fácil. Você vai lá na fórmula da soma e encontra a soma desses N termos. Então, vou pegar aqui soma dos 40 termos, que é o A1. O A1 eu já tenho, né? que é 0,57,87, que multiplica 1 menos Q. Q também eu já tenho, que é 1,2, elevado a N. N aqui, no caso, é 40. Isso sobre 1 menos Q. Tem uma outra fórmula, de outra maneira aqui, onde tem um mais aqui, um mais aqui, mas. É a mesma coisa. 1,2 elevado a quadragésima potência. 1,2 elevado a quadragésima potência deu 1,469 e esses números aqui após a vírgula. Muito número. Não vou arredondar porque eu estou com a calculadora. Agora, a hora que eu faço 1 menos esse número. Se eu tiro 1, um, o que era 14,69, tirando 1, um, fica 14,68. Só que fica negativo, porque eu tenho 1 um e tiro esse número que é muito maior que ele. Então, vai ficar negativo. Multiplicando esse número por 0,5758, vou obter aí 845,718, um tanto de números né, negativos. Agora, dividindo isso por 0,2, vai dar 4,228. E esses demais números, como? Eu posso deixar aqui somente no 5 e o 9, né, porque esse 3 aqui não vai influenciar tanto, porque já está nos milésimos. Então, a soma dos 40 primeiros termos é aproximadamente 4.228,59. A pergunta da letra é a seguinte, é possível obter um número com a soma de todos os termos? Mesmo tendo o sinalzinho de infinito aqui, não é possível. Mas por quê? Olha a resposta aqui. O que, o quociente, deve estar entre menos 1 e 1. E quanto que deu o nosso que? Veja, era 1,2. Então ele está fora desse intervalo, porque ele é maior do que 1. Como a razão é maior que 1, não é possível determinar a soma dos termos dessa PG. Aqui só é possível quando o que estiver entre menos 1 e 1. Mas por que isso? Imagine o seguinte: você solta uma bola de futebol no cimento, ela vai pulando, cada novo pulo é um pouquinho menor que o anterior. Aí é uma PG infinita, a gente considera infinita porque os pulinhos vão diminuindo, mas só que é possível somar ao final o percurso que essa bola fez. Nesse caso, não, porque como a razão é 1,2, a cada número que passa, ele vai crescendo infinitamente e nunca vai acabar. Né? Então, feita a a observação aí. A questão número 4 diz o seguinte, uma cultura de bactérias foi iniciada em laboratório às duas horas da manhã e a quantidade de bactérias está evoluindo de acordo com a tabela abaixo. Mantido esse padrão, quantas bactérias são esperadas no horário das 20 horas desse mesmo dia? Então, padrão, isso aqui é muito característico das provas da UBMAP. Padrão, você tem que descobrir a charada aí. A gente dá uma olhada... E a gente pode observar que tem alguns números aqui que estão destacando: 10, 20, 40, 80, 160. Veja que às 2 horas 10. Quando dobrou, que virou 20, era 5 horas, tinha passado 3 horas. Quando dobrou, que virou 40, era 8 horas, tinha passado mais 3 horas. Quando dobrou, que virou 80, tinha passado mais 3 horas. Porque de 8 foi para 11. Quando passou mais 3 horas, foi para 14, dobrou de novo. Quando passar mais 3 horas, for para 17, vai dobrar de novo. De 160 vai para 320. Quando passar mais 3 horas e for 20 horas, conforme o proposto, vai dobrar de novo, vai ser 640. Então são esperados 640 bactérias. Espero que você tenha gostado da videoaula e espero por você na correção da próxima. Que bom que você assistiu essa videoaula! Espero que tenha gostado. Se você tiver gostado, Curte aí, se inscreva no canal, beleza? Aqui é bom estudar, bem que é bom aprender, e para facilitar, eu vou ajudar você. Aqui é bom estudar, tem que é bom aprender, e para facilitar, curte o canal do vovô e dá um like. Aqui é bom estudar, em que é bom aprender, e para facilitar eu vou ajudar você.